caminho. Já se esqueceu de pôr nos anos precisando e não amador. Corrente de Babilônia nunca te vai entender. Corrente de Babilônia nunca vai saber o porquê. A verdade na energia que já tinha o bebê. Já dizendo a lua, a hora e meia que todos têm. Se não é errado, desiniciou.